Incríveis. Sim, muito. Muito. Onde é que vivias, exatamente? A referta? No Darfur. Ah, no Darfur. Como é que conseguiste aguentar? Foi muito difícil. Especialmente porque tive que deixar a minha família. Tu estavas num orfanato, não era? Eu não quero lembrar disso. Claro, eu compreendo. Sabes, foi muito difícil crescer longe de ti. A vida toda. Eu chorei muitas noites, mas eu quero que saibas, mãe, que eu tenho muito orgulho em ti. Obrigada, querida. Já falaste com o pai? Não, eu acho que ele está a ter alguma dificuldade em aceitar o meu regresso. Mas ele não tem razões para isso. Não, deixa-o. Ele precisa de tempo. Durante muitos anos eram só tu e ele. Mas isso não é razão para ele tratar mal. Ainda por cima, quando ele sempre sonhou com o teu regresso, tal como eu. A sério? Claro que sim. Por isso é que eu não percebo o que é que se passa na cabeça dele. Filipa, eu vou pedir-te um favor. Deixa-me ser eu a tratar do pai. Eu não quero que o confrontes ou que o pressiones ou sequer que te zangues com ele. Bem, mas o teu lugar é em nossa casa. Por favor. Isto é um assunto entre marido e mulher. Prometo. Ok, eu prometo-te.